tarde a todos aqui presentes, boa tarde aos telespectadores que nos acompanharam pela TV Cultura durante toda essa temporada do Pré-Estreia 2012. Estamos na Sala São Paulo e o Pré-Estreia termina hoje em grande estilo. São quatro finalistas que já são vencedores por terem chegado até aqui e hoje eles concorrem ao prêmio máximo em duas categorias, a categoria Conjunto de Câmara e a categoria Solistas. Antes de apresentar os nossos candidatos, vamos receber os jovens músicos da Orquestra Sinfônica do Conservatório de Tatuí, a regência do maestro João Maurício Galindo.
E agora nós vamos conferir o VT dos finalistas do pré-estreia 2012. O eufonista Otoniel dos Santos tem 17 anos, veio de Curitiba e é aluno dos professores Pedro José e Fernando Dedos. Ele venceu as eliminatórias, passou pelas semifinais e quer ser o grande campeão da temporada 2012 do pré-estreia. Já o pianista Arthur Marden tem 24 anos e é de Brasília. E seu professor é Ricardo Castro. Chegou à grande final e quer levar o prêmio máximo da temporada 2012 do pré-estreia. Já o grupo Nona Madeira é formado por 4 clarinetistas afiados que recebem orientação do professor Gustavo Barbosa Lima na Escola de Música do Estado de São Paulo. Este quarteto paulistano está na finalíssima do pré-estreia 2012 e não vê a hora de tocar para vencer. E por último, o quarteto saxofonando de São Paulo, que estuda com o professor Nailor Azevedo, o Proveta, e querem provar que os músicos do grupo brilham tanto quanto seus instrumentos para levar o prêmio máximo deste ano. Bem, candidatos apresentados, vamos conhecer agora o júri, que vai ter a difícil missão de decidir quem serão os vencedores desta final do pré-estreia, Roberto. Começamos pelo diretor da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, o maestro André Cardoso. E o diretor da Escola de Música da Universidade Federal de Minas Gerais, flautista e professor Maurício Freire. O trompetista da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo e professor da Faculdade Cantareira, Fernando de Senha. O diretor artístico e regente titular da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais, maestro Fábio Mechetti. Violinista e espala da OSESP, regente e diretor musical da Orquestra Sinfônica Jovem do Estado de São Paulo, Cláudio Cruz. Eu tô aqui com o grupo saxofonando, eles acabaram de ouvir o nome deles pelo locutor e eu vi que vocês vibraram. Qual é a sensação de estar aqui na boca do palco? Muito nervosismo, assim, ansiedade para começar logo, mostrar a música, né? Ansiedade e nervosismo. Muito bem, a grande final do pré-estreia começa pela categoria Conjuntos de Câmara. Vamos receber os primeiros, ou melhor, o primeiro conjunto que vai tocar é o Quarteto Saxofonando. A Letícia Costa, que já conhece muito bem o grupo desde as eliminatórias, hoje não largou do pé deles até eles chegarem aqui na Sala São Paulo. Vamos ver. Essa é a primeira vez que o grupo saxofonando conhece a Sala São Paulo. Eles estão vendo aqui, ó, o que que aguarda eles na grande final. E qual é a etapa mais difícil? É a final, é dar entrevista, é fazer a inscrição? Pra mim é tudo. Entrevista porque eu fico nervoso falar. A final porque é algo imenso pra nós, né? Tá num palco gigante desse. E nos bastidores ali, segundinhos antes de entrar? Qual que é a sensação? O que que passa na cabeça? Dá vontade de correr, sei lá. Sair daquele lugar. Para, eu acho que eles não param de ensaiar um segundo. Aqui é o camarim do Otoniel e do quarteto saxofonando. E olha o som, eles já estão ensaiando. Surpreendi eles aqui. Vocês não vão parar de tocar um minuto, é isso? Não, tem que aquecer. Como aguentar o coração e ter que se maquiar e ter que se controlar? Isso que eu quero saber da Bia. Tô acelerada. Eu tento me controlar aqui, fecho os olhos, mas o estômago dá aquela embrulhada, o coração acelera. Vocês não vão fazer maquiagem, não? Já fizemos, né? Não parece. O gloss. Foi graxa de sapato. Sapato? Ela passou cintão. Não tem só cor. Me diz, o que fazer nessa hora? Como dar um suporte para os meninos? É importante que a gente, como professor, esteja sempre presente, né? Buscando
palavras de incentivo e tudo mais, para que eles, na hora do palco, na hora da apresentação, façam o melhor deles, né? Thank you.
Vocês ouviram três movimentos do Quarteto para Saxofones do compositor Max Dubois. Este foi o Quarteto Saxofonando, disputando a final da categoria Conjunto do Pré-Estreia 2012. Boa sorte para o Saxofonando. E veja quem vem por aí. No próximo bloco, a apresentação do Quarteto Nona Madeira, concorrente direto do Saxofonando pelo prêmio máximo da categoria Conjuntos. A hora e a vez dos clarinetes.